aconteceu na manhã desta terça-feira, 8 de março, aqui no Cioeste, mais uma reunião do GT de Comunicação. Um dos pontos discutidos foi a organização da TV Cioeste. Eu acho que a importância da TV, ela é numa região que não, a gente ou tem a Globo, a SBT, a gente não tem acesso a esses tipos de canais, né, de televisão. Então tem uma TV regional onde você consiga saber informações do seu município, das coisas que estão acontecendo, são de fundamental importância. Nós fizemos uma reunião muito, muito produtiva, onde os secretários, onde os prefeitos, onde as pessoas que participaram, todas as equipes da Secretaria de Comunicação, se propuseram a ajudar a divulgar esse material. Durante a reunião, o diretor de comunicação do Cioeste, Mauro Sérgio, fez um convite especial para Éder B2. Um pedido para que ele coordene o grupo de trabalho de comunicação do consórcio. A expectativa é sempre grande, né? O nosso consórcio, que é o maior consórcio do Brasil, e tem um desafio enorme de levar as políticas públicas, né, que a gente constrói nos municípios, a informação de todas e todos nas suas casas. Dentre os secretários de comunicação que estiveram presentes na reunião, a representante de Jandira deixou um recado especial para o Dia da Mulher. Mulher, parabéns. Nosso dia é todos os dias. Então, parabéns para mim, para você. Em forma de muita felicidade, são os meus votos que a gente consiga, com a nossa força, garra, levando com o nosso jeito único de ser, né? Modéstia à parte, com um sorriso, com muita determinação, conquistando todos os nossos objetivos.